O Ih, carai! Eu vou cair! Eita, é que, porra! Que calma aí, é, mano. Tem um mecânico louco aqui, tio. Que deu aí, mano? Ah, mano, o caminhão ali deu um BO ali, tá ligado, pai? Caralho, você pô, tá... Pô, eu só não sei tá no se nível é aí, corrupto, tá ligado? É foda, pai. Tem uma possibilidade, pode mas eu creio, sei lá, velho. E aí, como é que você vai fazer pra tirar esse carro aí, mano? É, mano, não tem jeito não, velho. Pô, tá os PM aqui estão querendo falar com o tal de Lucas Vaz. Que parada é essa? Nossa senhora, mano. Segura, segura, segura aí. Segura, segura os dois aí. Segura, pode mandar. Pode segurar os dois. Ô, irmão, faz o seguinte, Zão. Você conhece esses caras? Mete o pé, tiozão. Mete o pé, caralho. Mete o pé. Mete o pé, cara. Deve estar procurando, nunca tá aprendendo. Ah, pode ser que seja amigo deles aí também. Caralho, meu cara pulou lá embaixo, mano. Como o Lucas não conhece? Ah, porra, velho. Caraca, olha lá embaixo, mano. Vambora, vambora, vambora. Cadê? O cara tá onde? O cara tá onde? Aqui na frente da lojinha de roupa aqui, mano. Aqui loja de roupa? Loja de roupa? Fica aí. É, lojinha aqui da frente. Não, não é. Não é. Leva lá pra cima, leva lá pra cima, leva lá pra cima pro campo. Vai lá, vai lá, vai lá. Tá. Vou ter que estar com esse carro aqui dentro. Cara. Não, mas a gente tem que confirmar com o trouxa antes se ele não conhece, calma, porque esses é, caras podem ser de mal. Não, mas leva pra lá, mas. Não, o cara falou que o cara é policial, mano. É, claro. O cara tá lá no campo, tá lá no campo, os caras? Eles, tô indo no campo, mas eles. Calma, calma. O Snyder falou que não conhece nenhum policial corrupto, pelo que eu sei. Tá de boa, tá de boa. Vamos ver esse cara lá em cima. Começando mais um vídeo com vocês, já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. Calma aí, tiozão, calma aí. Você sabe quem é? Acho que eu sei, calma aí, deixa eu ver. Não, não mete louco não, seu trouxa. Não vinha ator pra cá, não. Não, mete louco. Calma, fala perto do cara, fui falar no rádio não. Já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho, mano. É o seguinte, hein? Começando segunda-feira aí, mano. Tô fazendo live nesse mesmo momento aqui, tem um monte de trouxa aqui assistindo. Tô fazendo um testezinho, no iniciozinho vai ficar com a qualidade diferente. Mas depois aí, pro restante, vai ficar de boa, que eu vou gravar normalmente, demorou? Vambora, vambora. Já deixa o like aí, seu dedo cara, cansado. Bando de trouxa me olhando aqui, vendo essa parada agora. Tem, ele saiu, ele era corrupto. Quem é esses caras aqui? Cadê? Dá o papo, quem é o trouxa aqui, mano? Quem é? Não, saiu junto com ele. Dá o papo, vai, dá o papo. Fala só aqui, caralho. Meu nome é Galvão aqui, irmão. Meu nome é Santos. Mora aqui, moro aqui na comunidade aqui, entendeu? Ele mora aqui? Eu nunca te vi aqui, caralho. Ué, porque eu nunca te vi também, pô. Ih, o cara nunca me viu. Como o cara nunca me viu, mano? Olha as ideias desse cara, tio. Tá doido, velho. E como é que a gente vai fazer essa parada aí, mano? Então, eu tô querendo. Tem uma informação que tu é policial, e aí? Eu não sou polícia, velho. É polícia, os dois é, irmão. Eu sei que eu não sou, velho. E como é que você tá atrás de um cara aí, irmão? Cara, mano, eu só queria comprar uma placa, mano. O cara falou que você tava atrás de um cara aí, porra. Eu não tô atrás de cara nenhum. Eu vim aqui. Deixa eu falar, porra. Deixa o cara falar, tiozão. Pedi uma placa, dois capuz e duas algemas, velho. É correto. Capuz e duas algemas. Pode crer. Cadê? Chega aqui, ô trouxa. Todos, né, mano? Só tem trouxa aí, porra. Chega aqui. Ai, velho. Ah, mano, se é, eu não sou trouxa. Pô, você tá de brincadeira comigo. Você sair lá da casa do caralho. Não, mas... Pra mim vir aqui e o cara nem é. Tá ligado, velho? Aí eu dei o papo que... Não, você deu o papo que você é trouxa. Você deu um papo, falou que o cara é policial, eu tinha certeza, não vem não? É lógico, ele já me abordou, eu lembro da cara dele. Ué, então o cara é, porra. Então não tem como você. Ele já saiu, aí eu não sei, né? Tava assaltando. Quem tava assaltando? Você tá assaltando com o policial. Tava assaltando com o policial, irmão? O cara saiu, porra. Ele comprou até produto com nós, velho. Comprou produto. Ele saiu, tá certo. Ele saiu da... Ué, e esse cara aqui, por que tá com essa roupa? Eu? Ah, esse idiota aqui. Falou que eu sou taxista. Não, falei que você era taxista. E aí, tio, você errou tudo, tá com a roupa aí, mano. Eu errei tudo o quê, pô? Errou tudo o quê, né? Trouxa do caralho. Acertei duas, errei três, pô. Aham, mas pegou um carro em 3 horas, um Golf, e depois errou no último lá, mano. Trouxe a Brasília primeiro, ó. Demorei 10 minutos pra trazer a Brasília. Pode crer, pode crer. Como é que a gente vai fazer isso aí? Como é que a gente vai fazer isso aí, mano? O cara ali é policial, a bala vai comer. Como é que é o negócio aí, mano? Ah, não bota, ó. Pra mim, polícia, porque é polícia. É ou não é, caralho? Dá um papo louco, trouxa. Não é. Confirmo que não é. Não é, velho. Você fez eu entrar com o meu carro pessoal aqui dentro, falando que o cara é. Aí você me quebra, né, mano?
como é que tu sabe que ele não é polícia, doido? Calma aí, vou investigar essa parada direito aí. Como é que você sabe que ele não é polícia? Ele é polícia, tá comprando produto e assaltando, ué. Ué, ele pode ser informante da informação lá dos policiais do civil, tio. Ah, mas assalto. Ué, eles podem roubar, assaltar e matar, mano. Se ele tiver um pacto lá, vai entre eles. Poxa, tá, tem que investigar não, velho. Não, sei lá, vai que ele agora é civil e tá querendo te pegar aí, seu trouxa. Ah, mas não, confio. Pode jogar o baú. E se ele tiver fazendo teste na civil? Confio. Eu não confio nem em tu, tio. Eu não vou confiar naquele trouxa do caralho, mano. Vai nessa aí, então demorou então. Vamos dar uma olhada nesse cabaço aí, vamos ver. Cara de trouxa do caralho, mano. Olha só, velho. E aí? Qual corporação que tu é, irmão? Qual corporação aí? Tá tirando foto, mano? Tira foto, irmão. Tá tirando foto, tio? Ia pagar o irmão aqui do lado aqui. E aí, veio pra matar ainda, tio, aí, você veio falando aí? Pra apagar o irmão? O que é isso, irmão? Oxi. Tá metendo louco aí, entendeu? Mano. Não, você tá entendendo. Falei que você ia tirar a foto, agora você ia apagar o cara aí, mano. Poxa, quanto você falou que deu aí os itens que eu pedi pra você, mano? Pode crer. Porque eu falei que eu ia pagar o dinheiro pra você, mano. Ah, você falou que ia apagar o cara aí, mano. Apagar não, pagar. Ah, pagar o cara, pode crer. Aí, irmão. Devo ter entendido errado, então. Desde o início. China, que pula o muro dos Estados Unidos. Tá pagando dinheiro aí, tio? Eu quero saber aí, mano. Cadê? Qual corporação esse cara é, irmão? Dá um papo. 1411, pô. Qual a polícia que tu é, irmão? Dá um papo, tio. 1411. Tô sabendo dessa, não. Tá sabendo dessa não, né, irmão? Não. Tem cara de policial do caralho, então tô ligado, hein, tio. Qual que é, né, irmão? Como é que a gente vai fazer essa parada aí, irmão? Ué, vou fazendo, né? Já é isso, seu trouxa. Fica olhando de longe aí mesmo? Você que é o culpado disso aqui tudo? Oxi, eu nada, nem no rádio eu tava. Pode crer, irmão. O bagulho vai ficar estranho aí daqui a pouco, então. Aí deixa eu falar aí o aluguel, Aluguel. Tava trocando de assunto aí, né? Trocando de assunto aí a parada aí, né, irmão? Tá mudando de assunto aí o negócio aí, irmão. 720. Não é comigo, não. O dobro de 420. Tá metendo louco aí, ó. Eu não sou polícia, irmão. Não é, não. Então demorou então. Depois a gente vê essa parada aí, irmão. Beleza. Resolve aí então vocês aí. Coisa de trouxa do caralho. Me chama pra cá à toa. Na moral, velho. Pô, dá vontade de mandar vocês correr por uns 10 minutos desse campo, velho. Me chama à toa nesse negócio aqui, velho. Eu que não passei a causa, não. Nem eu, tô de boa. Que pariu. Ah. É, policial, certeza. Absoluto, fui preso. Não falei nada disso. Esses caras também. Não. Eu não ouvi, não, né? Eu não sou surdo, né? Ah, eu já fui abordado por esse cara aí, mas aí se ele já saiu da PM ou não, aí eu não sei, né, mano? Ah, então, aí o cara é policial então, e aí, ó. E aí, patrão? E aí o quê, tio? Mas aí o Snipe falou que ele já saiu, então... E o teste lá? Você fez mó merda aí, tio. Tô ligado. Só escutei saindo com o meu GTF, cara, mano. Você vendeu produto. Só vendeu aqueles produtos e nunca mais vendeu nada, tio. Vamos atrás. Só prejuízo. Bora marcar desmanche. Ah, mas é porque você não quer me botar de vendedor. Tá, mas tem três. E aí, caralho. Olho vermelho aqui, ó. Calma, é o sacode agora, hein? Olho vermelho aqui, ó, perto do bar. Calma, não sou quem vocês estão pensando. Você não é? Quem que eu tô pensando? Quem que eu tô pensando aqui, tio? Não sei, não fiz nada. Você não fez nada do que, irmão? O cara tá com medo, velho. Não, mano. Falando com o vermelho porque eu era tatuador aí. Eu tô indo lá pro desmanche. Que é, irmão? Sem ar? Calma aí. Tatuei o olho. Tatuou o olho, irmão? É. E esse palhaço aí, mano? Que tá com vocês dois com coldre aí. Que porra é essa? É, o pai. O pai, de massa. Deixa eu passar a visão pra você daqui. Passar visão, mano? Porra. Cara, nem olho tem, tio. Fala. O cara tava... Só entre nós aqui, ele falou pra mim não falar pra vocês, mas ele tava querendo pegar um carro aí, aproveitar que vocês estão, não tinha ninguém aqui. Aquele cara ali? É, o de vermelho ali. E qual carro que ele ia pegar? Não sei, ele falou assim, vamos aproveitar que não tem ninguém, vamos pegar um carro. Falei, pô, não quero não, pai, eu tô querendo... Ele meteu essa mesmo? Meteu na minha cara, pai. Na tua cara? O cara meteu na tua cara? Na minha cara, mano? O que ele meteu na tua cara, tio? Na minha cara, falou isso na minha cara, pai. Falou na sua cara, demorou, tio. Falou. É isso aí, então. Vamos dar uma olhada aqui, então, tio. Chega aí, caralho. Qual é que é da parada aí, irmão? Você ia roubar aqui na favela aqui? Como é que é o negócio? Eu ia roubar? Você chegou na cara dele ali e falou, e vão roubar ali, já que os caras não tá aqui, mano.
quero ver prova de falar isso. Ué, o cara acabou de falar pra mim, tio. Ué, você falou pra mim. E aí, como é que falei fica? Pra caramba, falou, falei pra caramba. Roubar um carro, falei, roubar um falei, carro. Tá bom, tá bom. Vai roubar um carro, tio? Falei, óbvio. Carro, tem prova, mano? Óbvio que eu não sei se foi. Prova, tá, tio, prova. Tem prova aqui não, aqui não é polícia não, caralho. Lá de cima, tio. Mas eu tô falando que eu não falei isso. Não, é, mas o cara te caguetou aí, mano. Eu falei pra você antes, você chegou a falar assim, vamos aproveitar que não tem ninguém. Já é, beleza. E aí, como é que fica a parada aí, Ruivinho? Mano, eu não falei isso não, tá ligado? A única coisa que eu posso falar é que eu não falei isso. Não falou não, né? Tem certeza? E aí, o cara tá metendo um papo aqui, irmão. Tá armado, tá armado? Eu não tô não, é só o povo. Ô, chefe, moço, essa nova parada aí da polícia aí? Que parada? Eu vim aqui comprar rádio, mano. Tava esperando ali. Que? A saveira ali é minha. Que parada, que parada? Não, agora carro de concessionária, eles fazem o bagulho limpo. Eu sei que tá metendo carro de Bitcoin, os caras podem dar tiro. É, falei. Ué, mano, eu não tenho esse tipo de carro, então foda-se vocês, irmão. É, quem tivesse, fudeu. E aí, irmão, parada é a seguinte, como é que fica essa situação aí, irmão? Quem mano, tiver carro de Bitcoin, vai levar a código 5. Mas eu posso dar minha palavra que eu não falei, tá ligado? Mano, vai ficar estranho aqui, né, mano? Alguém vai ter que rodar aqui, tá ligado, velho? Ou ele tá mentindo ou você tá contando a verdade, tá ligado? Mano, por que tá mentindo? Calma aí, mano. Calma aí, isso não é rádio de polícia, não, pô. Você perguntou pra mim se eu queria roubar... Eu perguntei se tá doido, cara. E eu falei pra você que eu queria roubar porque eu queria trabalhar no caixa ajudando com os caras. Não, não tô discutindo, não. Ih, como é que fica essa parada aí, mano? Mano, a gente resolve isso aí de um jeito mais rápido. Tem como? Tem como? Eu vim com o saveiro ali, ó. Tá vendo a saveiro pra cá? Você vê com o saveiro? Ô, vem aqui, ô. Ali, ó. Cromado. O que que tem dentro daquela saveiro lá, irmão? Chega aí, chega aí. Vou ver aqui. Meu Deus do céu, tá dando merda aqui, velho. Cara, não tem nada, pá. Ô, oh, vai ter e uma aí, moto mano, lá libera no essa moto aí. Ela não. Ela tá com super essa bomba, tá? Qual que é a sua? Qual que é a sua? Desmanche mais lá. Ó, vamos lá então na tua lá. As peças dela, pô. Colada. Já fala logo, tá com duas pistolas aí dentro? Caralho. Não, pai. Eu sou lenhador. Se tiver um machado aí aqui, eu sou lenhador. É machado? Sai de perto aqui, pô. Ô, foi mal aí. Cara de idiota do caralho, velho. Tá com machadinha aqui, tá com machadinha aqui, hein, mano. Bandidinho esse daí, hein. Que esperto, hein, mano. Mas pelo menos a gente já sabe que ele não é nada, tá ligado? Aí, ó. Anda de machado, tá ligado? Agora esse cara de cabelo vermelho aí tá tirando, hein, mano. É, ô, recebemos uma informação, exatamente. Recebemos uma informação que os caras lá do vermelho já aqueles shortinho de vermelho de flor lá, velho. Tá ligado? Mas eu também tô, coragem. E... Não, mas não é esse aí, esse é caveira, né? Tá com medo de apanhar? Vê como é que vai ser a situação, como é que a gente vai resolver essa parada aí. Eu não falei nada. Vambora, tio, vambora, caralho. Como é que a gente vai resolver, mano? Sabe coisa daí, só que tem as florzinhas vermelhas, tá ligado? Bater por quê, mano? Você tem certeza que ele falou isso? Por quê, cara? Eu tenho absoluto. E eu tenho certeza. E onde foi que ele falou exatamente isso? Bem ali, ó, na hora que eu cheguei. Beleza, falei pra caramba. Ó, eu vou explicar. Ele tava lá, ó, ele tava lá, tá vendo? Se vocês verem um GTR. Perto daqueles carros ali. Ei. Aí ele chegou aqui, né, ele, chama de Super Xandão. É do olheiro do país. Aí ele chegou aqui e falou assim: você quer o Xandão que come qualquer desafio? Ixi, ele falou mesmo. Isso? É. Ele chegou e falei: foi eu mesmo. Fala foi nada, eu mesmo. Aí o cara, não fala nada que você tá errado. Fala, aí, fala logo. E eu falei assim: o que você tá fazendo por aí? Ele falou: eu tô aproveitar que não tem ninguém aí, roubar um carro aí, pai. Falei pra caramba, os mano ali, porque eu quero. Eu quero trabalhar de caixinha ali, ó. Eu quero trabalhar de caixinha aqui no mercado ali, ó. Falei pra caramba. Posso ele falou que queria trabalhar de caixinha ali e queria roubar, que mandasse eu roubar aqui? Eu quero. Não, não, ah, eu quero você, trabalhar de pode querer, mano. Isso. E esse cara aqui chegou bem dando essas ideias pra mim. Eu falei, não quero não, pai, cara, porque eu quero ajudar a família. Levanta a mão os dois aí, deixa eu dar uma revistada aí, mano. Que tô achando que vocês estão me enrolando essa porra. Nada não, eu já. Revista já esses trouxas aí. Não, nunca tinha visto nenhum dos cara, dois até agora, parece irmão. Parece que o cara tá querendo passar a perna, filho, metendo esse louco aí. Quê? Repete? Olha irmão, esse louco que você tá metendo, filho. Tá doido. Passar aí. A perna nos caras aqui. Passa a pistola aqui, mano. Passa a pistola aqui. Eu acho que esse maluco aí tava querendo roubar mesmo, hein, velho. Pelo papo dele, assim. Passa a pistola aí. Griladão. Ué, tipo, pedir a pistola, você tá dando hot dog, seu animal? Tem pistola, não. Porra, tá metendo louco, hein, caralho. Traz a pistola aqui, mano. Ontem chegou um maluco aqui querendo desmanchar essa saveiro aí, igualzinha, mesmo negócio. Ele falou que tinha roubado ela em frente à DP. Aí sério? Esse maluco ali falou que foi preso ontem e da saveiro dele tava lá. Eu acho que é o mesmo cara, entendeu?
E esse maluco aí diz que tem arma, não sei o que, diz que já foi preso com um bocado de coisa. Oi, mas ainda tá, precisa mano? Da pistola? Então o que, que você tá achando? Que esse cara, o dono desse carro aqui é policial ou não? Não, eu acho que o dono desse carro aí, se ele não for polícia, ele é alemão, porque com arma, essas paradas aí. E ainda mais, eu, pelo papo ali que ele deu tentando se explicar, mal papo torto, todo desesperado, falando mal do maluquinho lá, do menorzinho lá, eu acho que ele é alemão ou ele é polícia. Ele tá muito exaltado. Esse carro aí, o maluco de ontem falou que tava na DP, aí eu perguntei pra ele, ele falou que foi preso. Mas esse trouxa com a parada aí, esses dois. Pode crer, pode crer. Eu também tô achando estranho o papo desses dois aí, tá ligado? O que que foi o papo dele? Pelo menos aqui. Temos papo ali de papo, tá ligado? Papo de papo. Vai, vai, vai. Tem que ser os dois, vai. Os dois vão resolver isso daí, mano. Vai, tio, vai, tio, vai, tio, vai. Pega logo, pega logo. É, vai no soco mesmo, é no soco, é no soco. Calma aí, o cara tá treinando. Vai no soco, vai lá. Vai. Ele é Kang Fu Panda, esse maluco. Vai lá no soco mesmo, vai lá, irmão. Você e ele lá no soco, vai lá, tio. Vai lá, caralho. Vai, se adianta. Vai, patrão, tá quase dando soco no seu carro. Calma aí, calma aí. Vai lá, mas caralho, no soco lá, irmão. Vai, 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 briga, briga, olha lá, olha lá, olha lá. Chega aqui, um na frente do outro aqui, um na frente do calma outro. Calma aí, ó, calma aí. Um na frente do outro. Aqui, eu vou contar até 10, mano. Não sai de perto, sai de perto. 10, porra? Que 10, cara? Não é pique se esconde não, caralho. Conta até 3, porra. Um, dois, três, vai, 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 vai. Ah, porra, a porra tá comendo ali, tio. Eu vou meter a peixeira, viu, patrão? Aê, aê. Pode fatiar, patrão? Errou! Acabou, acabou, acabou. Vambora. Atira logo dos dois aí, acabou. Você me atirou nas costas do Alves. Não, não acertei ele não, tá doido? Caralho, você quase me acertou. Acertou não, caralho. Matou o cara, acertou não. Não acertei o cara não. Que esses caras aqui correndo aqui pra loja de roupa aqui? Eu vou cair! Não, eita porra! Ali. Caralho! O cara tá caindo ali, velho. Essa eu vi. Tá porra! Ah, cego não, pô. Isso aqui é tática, velho. Tá quase uma info boa. Calma aí, calma aí, gorrinha. Tava trocando ideia com ele. Pô, esses malucos até agora, bicho. Eles tão investigando, hein? Tão lá dentro da lojinha, lá na caixadinha. Eu acho que é polícia, eu acho que é polícia. Achando que o Smider também é PM. É não, velho. Calma aí, ô mula. Eles pararam esse grupo aí já tem hora. Menos um. Menos dois, na real. Pode atirar nesse outro aqui, patrão? Pra quê? Você já tomou? Chama muita atenção pra cá, não. Vambora, cara, vambora, papai. Vambora. Cara, coisa aí, guys. Vou ter que sair aqui da favela, mano. Eita porra! Tá dando chute aí. Comprou mesmo carteira aí, ô animal? Porra! Olha se tem alguma coisa no baú. O cara parado aqui na rua da favela. Na rua da favela com camisa vermelha. Ah, foca, foca, tá parado? Foca, papai. Ó, ele falou. O que que tá dando? Por que foca então, se você não sabe, animal? Burro, caralho. Achei que tinha alguém invadindo, pô. Tá metendo louco aí, porra, mano. Escolta, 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 escolta. Pera aí, deixa eu sair pra frente. Escolta é foda. Ué, mano, eu sou o chefe, seu cabaço. Tô indo, tô indo. Bora, tiozão. Tô indo, tô na boa da fazenda. Vai, carai. Cadê tu, porra? Porra, eu tô onde eu tô. Ô, tá, agora eu sei onde você tá. Atrás da favela. Tem um carrão atrás da favela, mano? Já pega e desmancha essa porra. Fica aquele dos novos. Vou trocar a cor do carro. Vou trocar a cor do carro, tá ligado? A cor do carro. Vou precisar de alguém me dar uma escolta lá na parada pra me trocar a cor do carro, hein, velho. Ah, é na mecânica? Não, não, lá no estacionamento. Nós tá trocando cor lá agora no hospital. Qual estacionamento que é? Tô indo lá, ainda. Naquela mecânica lá de baixo, hein, mano. Mas você tá onde? Tô indo pra lá, só ir pra lá. Tá, tô indo. Pra onde? Porra, lá pro centro, tem... mano. Lá no. Polícia na praça, assim, espera. Cara, aqui tem que falar 50 vezes pra fazer a parada, velho. Bora, vambora, vambora. Porra, eu falei que ia ficar pequenininha essa parte de segunda-feira aí, mano, com a qualidade diferente. Ah, ele. É porque eu tô em live, mano. Então vocês estão vendo aí com a qualidade diferente, ó. Eu até perdi o caminho, nem ia pra cá, velho. Tem mais de 5 aqui. Eu tô aqui nesse mecânico, eles é tudo pilantra. Ó, calma aí. A mecânica é na praia agora, tá? Não, é aquela mecânica de sempre, né? Não, Jamaica, chega aqui, não, cara, tem um cara desmanchando a moto aqui, vem logo. Praia. Vem logo, Jamaica. Ah, nossa, a mecânica é aqui, é velho. Por que eu não aviso que tem mecânica nova?
Pensei que não tem mapa, não? Ô, oh, esses mecânicos não. Ah, tá me respondendo, quer ser rebaixado ou recruta? Negativo, negativo. Ah, tá. Pensei que você queria virar orelha, olheiro aí, junto com o trouxa aí do olho vermelho. Esses mecânicos novos aí, eles estão indo na favela e estão rebocando os carros aí, viu? Desativando. Eles estão fazendo isso? Pior que é verdade. Hoje é o Mike, hoje, pô. Deixa eu ver, deixa eu ver que eles vão ver, mano. Porra, a mecânica aqui tá grande, hein, mano. Ó, uma mecânicazinha agora, tio. Porra. Eu vou reiniciar, resolveu reiniciar. Vai, vai, vai. A moto vai atrás dele. Opa. E aí, irmão, tranquilão, irmão? Tranquilão. Fala, fala ele. E aí, mano, consegue dar uma mexida nesse carro aí, não? Sai de cima, tem cima. O que você precisa? Cadê? Então, eu quero só trocar a cor dele aí. Você consegue fazer isso aí, mano? Que esse carro já é tunado, já no nitro carro, tá ligado? Então, eu tava entre uma cor, tá ligado? Discreta, mano, que não chama muita atenção. O que que você acha? Verde ou rosa? Porra, velho. Esse aí é o único verde que você tem, né? E o rosa? E o rosinha? Aê, aí sim, hein, irmão. Aí você meteu a cor certa. Quanto que vai ficar essa cor aí, irmão? 3.200, paizão. Caralho, mano. Pode ir crer, tio. Tá dando a facada, mas tá de boa. Essa aí mesmo, mano. Facada não, pai. Pode crer, não é facada não, tô ligado, tio. Pai, é esse mesmo, pai? É esse aí mesmo, tá de boa. Fechou. Vai de trás aí, mas vai ser atropelado aí, tio. É, pai, você é louco. É o básico, né, seu cabaço do caralho. Tá, deixa eu dar uma olhada aí. Sim, mano. Agora ficou responsa o carro, hein, tio. Tá de boa, tá de boa. Não, não precisa de pano não, guarda ele sujo mesmo, tá ligado, velho? Ah. Ó, passa a conta aí, irmão. Aí que é bom. 1926, pai. Dizer o quê? 19,26 aqui do PayPal, tá ligado? Ficou quanto? 2,200, você falou? Não, 3,200, pai. Caralho, não dá, velho. Esse cara nunca cai, velho. Pegou aí pra você, certinho? Pegou, pai. Eu acho que é nóis, irmão. Bom trabalho pra você aí, velho. É nóis, você também, pai. Valeu, também, valeu. Próxima vez é de graça, vai, né? Mano, quer nota fiscal aí, pai? Nota fiscal pra vocês, não, irmão. É nóis, velho. É nóis, valeu. Ah, não, nota fiscal, né? Caralho, tio. É que ninguém me acha, não. Agora sim, caralho, mano. Caralho, patrão. Viu? Falei. O carro ficou top. Fala que não ficou. Nós temos uma aposta aqui entre verde e rosa. É, tio, rosinha é top, irmão. Agora ninguém sabe que era isso. Mas mano, aí, aquela Brasília verde lá mexida que eu peguei ontem era bonita, viu? Brasília? É Paraty, velho. É uma Brasília, pô. Porra, Brasília? O cara falou que é uma Paraty, a Brasília, velho. Caralho, só tá piorando o seu lado só, irmão. Tá de boa, velho. Cadê, cadê? Vai, tio. Trabalha direito esse negócio aí, parece um bando de trouxa. Como é que você não consegue arma na mão? Trabalha certo, tá, tô mandando aí. Ué, eu tô ouvindo moto batendo toda hora ali, velho. Não quer trabalhar direito aí, não. Vocês estão ouvindo moto não, velho? Cadê, baiano? Pô, acabei de chegar aqui. Ó, as motos, ó as motos batendo aí, ó. Deixa eu ver aqui quem tá aqui. A qualidade voltou ao normal, né? Ficou melhor agora, né? Mano, eu tô ouvindo uma moto. Olha o cara lá batendo lá, porra. Tô falando que eu tô ouvindo moto bater, velho. Acho que eu tô olhando. Porra. Parece um trouxa, mano. Tem um carro e uma moto aqui. Peraí. Que idiota aqui, mano. Carrão todo escuro. Mano, o cara entra aqui na favela com o carro todo escuro, mano. Porra, eu vou começar a dar bala nesses trouxas do caralho, velho. Porra, é um trouxa ainda essa porra. Olha a roupa aqui. Vem de vermelho ainda. É um animal esse cara, mano? Fala aí. Quero comprar mandioca. Quer o quê? Pra mandioca. Comprar mandioca aqui, só você pegar ali atrás, irmão. Tem um comédia, patrão. Pega lá. Depois você vai pagar a quantidade aí, 100 cada, demorou? Valeu. Vai lá. Trouxa do caralho. Cadê, guys? É o seguinte, a gente tá com pouco estoque aqui, velho. Pouco estoquezinho aqui de coisa. E os caras tão trabalhando aqui, velho. Tem como ser mais rápido aí? Tem como mais rápido? Vamos aí? Ajuda aí, chefe. Ajuda aí o caralho, tio. Ajuda aí. Ajuda aí. Aí, vai botando aí, empilhando aí, ó. Pior que não tem nada aqui dentro, hein? Mas vocês estão fazendo aí, mas não tem nada lá dentro, mano. Vocês começaram agora? É porque a gente tá vendendo, pô. Tá fazendo e vendendo, fazendo e vendendo. Tá fazendo e vendendo. E cadê a grana? Tem que passou, só você passou e eles? Não, ela que vendeu, ela que tá vendendo. Ela que vendeu, pode tá crer. Depois eu que faço o caixa 2. Tá tudo anotado lá no aplicativo lá. Tá tudo anotado no aplicativo. Vou dar uma olhada nessa parada aí depois aí, mano. Dinheiro nunca cai na minha conta. Pode olhar. Ó, só tô soltando dinheiro indo embora, mano. Nunca chega, tá ligado? É, pode crer. Não sei o que que é aí. Moto batendo de novo. Mano, eu vou meter bala, na moral, velho. Porra, toda hora, velho. Porra, que porra de barulho de chato é esse, mano? Porra, é um cabaço aqui ainda, velho. Chega. Aoba! Aoba. Fica no rádio, caralho. Parece trouxa aí, essa moto. Entrei agora no rádio, pô. Entrou agora. Porra, a moto fica toda hora batendo, velho. Tá ligado, guys? Deixa eu dar um cortezinho aqui que a gente vai fazer uma paradinha aí na rua aí, velho.
Eu tô esperando aqui que a gente tá sem produto pra vender, velho. Caralho. Aquela qualidade tava meio ruim, guys. Ah, porque tava na live, tá ligado? Aí eu tirei da live pra botar nisso aí, porque foi uma coisa boa, mano. O cara entra na favela daquele jeito, já era, mano. Foi logo dois já, mano, passado. Bora, bora, bora. Olha o chifrinho pra fora. Que é? O chifrinho saindo pra fora do capacete. Seu? Ué, o pior já tá osso. Mas tá batendo aí, carai, pô! Carai. Tá querendo me dar uma moto nova agora? Não, tem dinheiro pra isso não, acabei de passar vezes. Aham, sei, sei tem não, né? Você tá aí? Nunca, nunca dinheiro volta, mas tá de boa. Aí, ó. Ladrão aí, ó. Bando de vagabundo aí, ó. Tá tudo lá pra favela, certeza. Vou passar do lado dele e vou xingar ele. Vamos ali ver se vem de barco ali naquela concessionária de carro, de moto, velho. Você vai me dar de presente um, né? Vou. Vou comprar quatro barcos, vamos pra cada um que tá aqui. Ah, pode crer aí. Aí sim, pô, né, não? Vocês merecem, não merecem, pô? Vocês merecem, velho. Merece, pô. Merece uma porrada no olho de cada um. Bando de trouxa do caralho, vai merecer. Vou dar uma olhada aqui dentro aqui, rapidinho. Pode entrar de moto aqui dentro? Vou deixar minha moto aqui, perto dos caras aqui. Deixa eu ver aqui. Aí você vende barco aqui. Vende barco aqui não. Ah, tem. Caramba, o jet ski é 130 mil. Tá doido. Caralho, velho. E qual barco a gente compra pra pescar, mano? Lá naquele lugar, um veleiro, velho? Não, né? Ah, barco eles disponibilizam, não? Não, tem que comprar, pô. Você tá aqui pra comprar, caralho. Ah, compra o piorzinho? Mas qual que é o como esse piorzinho? Tem que caber gente dentro, né, pô? Ah, então compra. Acho que tem o de 170 ali, o último, né? O de 170, o último, dá pra todo mundo? É, dá. Dá umas quatro pessoas, não dá? Cabeça ali, dá. Dinheiro disponível, compra aquele de 250 que cabe 100. Não, mas é muito. Não, mas é muito, muito, muito. É, perde vocês aí, você vai quebrar fácil. Vocês não sabem o que é. Aquele Jetmax lá também, aquele Jetmax cabe 4 ou 5, mais ou menos. É, tô ligado. Eu não sei nem o que você tá falando, não. Você falou que é o lá de cima lá, pô. É, 4 ou 5. É, vai nele ou vou em outro, mano? Tipo assim. Se bem que o Jetmax é mais bonito, né? Mas vou ficar decidindo aqui. Esses trouxas do caralho agora, velho. Compre o touro. Vamos comprar todos então, a gente testa um por um. Pode ser. Agora que eu vi, olha aqui. Tá com chifre, velho. Olha ali, em cima do capacete. Aqui. Eita, porra, aí já virou um touro. Deixa eu ver aqui. Exatamente, acho que eu vou pegar o Jetmax aí, velho. Pode ser, então. Eu comprei aqui o Jetmax, então, vou comprar. Pronto, eu comprei. Você tá cheio da grana, aí, mesmo. Tô cheio da grana, pô. Trabalho pra isso, né, tiozão? É, caralho. Vambora. É o seguinte, aquele negócio só cabe. Vocês vão aonde? Vocês vão aonde agora? Não, é nenhum lugar. Vai atrás de mim, um caralho, tiozão. Onde que a gente vai? É tipo assim, eu tenho que ir lá no local lá pra gente fazer essa pesca aí, velho. Não é lá, então, é lá pro norte. É lá na ilha, porra. É lá na ilha, a pesca mortal, vai ser aquela lá. Bora passar numa loja de roupa primeiro. Se eu não me engano, a pesca ela é ilegal, mano. Tem que ficar esperto. É uma pesca ilegal, velho. Tá, é o seguinte. Bota uma roupa aí. Tem que botar uma roupa de mergulhadora. Cara, tá parecendo mecânica ali, velho. É, cara. Vambora. É mecânica touro, vambora. Vambora, galera. É o seguinte, hein, mano, ó. Vou ali na coisa ali pegar minha moto, velho. Tem que pegar minha motinha ali. Tá descendo mais um trouxa, não sei se vai caber ele não, velho. A parada só cabe 4 pessoas, ele tá querendo 5, mano. Não sei se vai dar certo isso, vambora. Vai reto. Não, aí não, né, mula? Reto pra cá. Pô, reto na contramão. Peraí. Ó, rapaziada, tem algum morador chamado Matheus Mariano aí? Caralho, velho, aí você me pegou, tio. Deve ter não, mano. Já pressiona ele e fala que ele é civil, pô. O que ele fala? Ele quer mandioca aqui. Ele tá aqui manda pra... ele pegar lá atrás, lá do bar. Lá tem mandioca. Manda ele pegar lá. Caralho, tá bom, velho. Tá correndo não, eu tô tirando um pé pra você chegar perto, velho. Senão não dá graça, não. Pô, perdi. Perdeu o quê, fi? Vem embora, mano. É lá na ponte. Pô, tiraram a tunagem da minha moto. Impossível. Minha moto tá pegando 270, velho. Tá pegando uma XT, velho. Nós dois tá na mesma velocidade. Não, tiraram a velocidade da minha moto, não tem como não, velho. Tava pegando 270 essa moto, velho. Meu Deus! Caralho, amortecedor de vocês é uma porra aí, velho. Ah, tiraram, mano, não tem como não, velho. Olha como é que tá minha moto, velho. Não sei se ela tiver quebrada, tá ligado? Mas tiraram, velho. Pô, vou botar uma lerdeza, velho. Meu Deus! Bora. Eu não sei nem onde que a gente tem que ir primeiro, velho. Se eu não me engano, a gente tem que pegar a minhoca primeiro, hein, velho.
Quer a isca, tá ligado? Não tem que comprar isca, não? Não, não, tem que pegar a minhoca lá na ilha lá, velho. Ah, você que vai pegar na minhoca, eu vou não. Você é o súdito, filho, você que vai, mano. Beleza. Só vamos você pegar a minhoca. Aqui, pegar a minhoca. Qual foi? Tá, me segue, a gente quer lá pegar a minhoca, velho. Só e seguir. Aí, vambora, vambora, vou pegar as minhocas, mano. Quer dizer, eu acho que é uma pescaria de ilegal, porque tá vermelho ali a parada, velho. Sei não, vamos ver essa parada aqui, vamos ver se vai dar uma grana pra nós. A gente tá testando tudo. Uma garotada de pé. Tá com a camisa da pescada. Vamos ver se tá roubando ali, vamos ver, vamos ver. Eu tô com. Ah não, tá não. Vou pedir pra tudo certo aí, doutor? E aí, doutor? Meu Deus do céu, mano. Fala não. Meu Deus, mano. Pô, parece que tá com uma fox na boca. Tá tudo certo aí, doutor? Tudo tranquilo? Tá de boa. Os dois, sei que o cara tava te roubando aí, carro, pô. Não, ele bateu no meu carro, pô. Pode crer, você consertou o carro dele. Porque o maluco tá. Meu Deus, fala não, mano. Meu Deus do céu, velho. Tá, porra. Não, mano, tá de boa. Valeu aí, pô. Meu Deus, caralho, o cara parece um idiota falando, mano. Tão velho. Valeu. Meu amigo. Ah, doido, velho. Era pra nós dar o bico dano esse cara aí, velho. Caralho, velho, que porra de voz é essa, velho? Só vai pegar a minhoca aqui mesmo, velho. Vambora. Vou pegar aqui. É ali em cima ali, eu acho que pega. Tá gostando de pegar a minhoca ou o patrão? Deve ser aqui no terreno aqui da esquerda. Aqui. É aqui em cima aqui, ó, na terra, pô. Isso! Aê, garoto. Caiu. Tá certinho aí, mano. Pô, tomara que não precise de nada pra pegar minhoca, né? Só na minha mão mesmo, né? Minhoquinha. Vou pegar aqui a minhoca aqui, ó. Pega aí. É isso. Pega na minha minhoquinha. Vai tomar um retão no olho, vai, tio. Fica quieto na tua. Minhoquinha. Vou pegar aqui a minhoca aqui, calma aí. Cadê? Pegar na minhoquinha, pô. Caraca, mano. É osso, hein? Caralho. Pegar uma minhoca aqui, hein? Nossa, o normal é a gente pegar 30 de uma vez, né, velho? Nossa, minha mão é grande. Nossa, só pega uma, velho. Caralho, eu peguei. Essa minhoca aqui pesa pouquinho, né, velho? Sim. Aqui tem um ninho aqui de minhoca, ó. Nunca acaba aqui nessa região aqui. Caralho, 2 minhocas, 1 quilo, a minhoca mais gorda que eu já vi na minha vida, Deus. É 1 quilo a minhoca, tá pesando, mano? Caralho, haja terra pra essa porra, que só come terra, velho. Perdi 2 cabeças só aí, pô. Caralho. Meio quilo a minhoca, mano. Caralho, velho. Tá pegando uma anaconda pra pescar? Vou pegar tubarão, velho. Ah, porra. Pescar baleia essa porra. Vou pegar tubarão com isso aqui. Caralho. Deve ser peixe muito louco, velho. A gente vai pegar agora, hein, mano. Tucunaré. Esperto, hein. Tucunaré. Mano, eu não sei nem se a gente tinha que comprar alguma coisa. Será que tinha que comprar vara, não, velho? Eu acho que sim. Tem no barco, tem no barco. Será que tem no barco? A gente vai dar uma olhada então nisso aí. Se ele tivesse minhoca. Propaganda enganosa. Que minhoca grande, vai ser louco, velho. 500 gramas, velho. Assim que é bom, que vem mais peixe, pô. Vamos ver, mano. Qualquer coisa a gente corta a minhoca em 3 aí, já era. Não era formiga, doido? Caralho, 6 minhocas, 3 quilos, velho. Vamos pegando aqui, guys. Vamos pegando aqui as minhocas aqui e já volto com vocês aí, mano. Vamos ver o que isso aqui vai dar, velho. Calma aí. Você é rápido pegar na minhoca, né, ô Jorge? Na minhoca. Caralho, esse foi o cara que pegou a minhoca mais rápido, velho. Nunca vi, pegou 10, a gente tá em 3 ainda, velho. Você tá em 3 ainda? Porra. Não, falta só mais um. Ah, tá. Essa daqui é a última. Tá, agora a gente tem que ir agora onde, velho? Deixa eu ver aqui. Eu acho que tem que pegar o barco, né, mano? Meu Deus do céu. Dá uma automática aí, meu irmão. Pescar em alto mar, já tem que pescar. Então onde que a gente pega o barco? Verdade, onde que a gente pega o barco? É aqui, não é o barco? Lugar pegar o barco? É aqui, ó. Esconde a moto de vocês aqui. É, esconde a moto aí, mano. Se eu voltar e minha moto não estiver aqui, eu mato o cara que pegou, fi. Eu vou esconder essa moto aqui em algum lugar, mano. Não, você vai atrás de casinha, todo mundo olha, mano. Eu já sei onde que eu vou deixar minha moto. Não, dá outra, aí não. Não, aqui não, calma. Eu vou deixar dentro do mar, velho, eu acho. Atrás da montanha, que é. Não, aqui, ó. Aqui é safe, ó. Ninguém olha essa parte aqui, não, ó. Perto da água. Aqui, ó. Só deixar aqui. Vai ficar de boa. Todo mundo vai voltar aqui e vai ficar com a moto. Pode deixar aqui. Ninguém rouba aqui não. Aqui é higiene, porra. Aqui o povo daqui é educado. É, pô. Aqui ninguém pega nada, não. Ninguém rouba aqui, não. Bando de trouxa do caralho pega, não. Tá ficando até noite já nesse lugar, velho.
Cadê? Onde que pega barco aqui agora? Deve ser algum lugar aqui. Aqui tem pia, cara. Isso! Se molha, bando de mula! Boa, boa. Tô bem, tô bem. Aonde, velho? Pega barco aqui. Cadê? É aqui? Não, volta pras motos. Aonde, mula? Volta pras motos, vai ter que andar de moto. Meu Deus do céu, velho. O moleque é arrombado, velho. Não é aqui que pega não, seu trouxa do caralho. Meu Deus. Aqui é pra pegar a rota do local, mano. Meu Deus do céu, velho. Peraí, não, calma aí. Vamos parar pra frente. Mas qual a voz? Pô, você é um arrombado, hein, mano. Meu Deus do céu, velho. Pô, que moleque burro, velho. Aqui é entrega, ô miséria. Que moleque animal, velho. Fez uma saída da casa do caralho, velho. Mano, algum lugar aqui, velho. Calma aí. Pô, tem um monte de lugar aqui, velho. Onde que pega essa porra, mano? Será que é aqui, nessa parada aqui, velho? Algum lugar aqui, mano. Não tem como, não. Mano, é lá naquele lugar mesmo. Algum lugar ali, velho. Não sei, não. Ali é um lugar lá em cima, gente, pra ter... Não, não tem como. Vou atirar, vou pegar o barco lá na... Ah, então, pode ser lá, velho. Não. Ninguém seria tão burro esse nível, não, velho. Mano, a gente vai tentar achar aqui, guys. Eu não tô conseguindo achar onde que pega o barco, velho. Porra, calma aí, velho. Deixa eu ver se eu acho aqui, guys. Calma aí. Boa, boa. Cadê o Eugênio que achou a parada? Ah, o Gênio é o Gênio aqui, né, pô? Ah, Eugênio, né, velho? Não é tu. Ah! Beleza, beleza. Você achou. Achou pra caralho, né? Não, velho. Cadê o barco que você achou? Como é? Aqui. Cadê? Ah, vai tomar no rabo. Pô, vocês são um animal, né, mano? É impossível isso, velho. Porra, é osso, mano. Eu vi um barulho de barco chegando, hein? Olha lá, o nosso barco tá chegando. É o nosso barco. É um bosta. Esse aí é o nosso, não? Não comprei isso? Não é esse. Ih, esses caras aí. Ih, ó, tá indo pro outro lado, nem vai vir pra cá, lá. Vão roubar. Ih, vai roubar o quê, tio? Tá doido, caralho? Os caras nem na água tá saindo, mano. É, pô. Olha lá, tá com medo, tá com medo. Estão com medo, eles estão com medo, ó. Eles estão com medo, velho. Faz assim, ó. Eles estão com medo, eles vão ficar no meio da água. Cai na água, vai em direção deles, o que vai acontecer? Vai, só um, vai. Vamos ver. Eita porra, lá. Ele vai vazar, mano. O cara tá vazando, deixa quieto, porra. Vai, vem, volta aqui, porra. Não, vou pegar essa porra. Não, pega não, a gente tem que pegar o nosso, velho. O idiota tá trazendo nosso barco lá da cidade, velho. Essa porcaria aqui tá emperrada essa garagem. Vamos esperar ele chegar aí. Caralho, vocês chutaram o cara daqui, velho. Ó, se ele vazou é porque ele deve estar com muita coisa ali daquele barco, tá, velho? Por isso que ele correu. Ele tá, mano. E ninguém vem armado, né, velho? Tá dando a volta. Eu tô com o soco inglês aqui na mão. Soco inglês, porra. Dá um soco no seu olho e apaga, porra. Porra de soco inglês, faz esse idiota, velho. Ah, essa faca aí, mano. Faca de CSGO, velho. É, essa porra. Caralho, velho. Caralho, cadê o barco que não chega? Tá dia já, mano. Ah, estou voltando, ó. Vou lá nele de novo. Eita, porra, calma. Mano, esses caras vão estar armados, vai dar uma bala em vocês, vai. Quero ver se ele tá chamando reforço pra cá, vai. A moto quebrou, velho. Agora como é que eu vou fazer? Eu vou no local e ele vai. O que é? Cara, não, vai ter que pegar um. Puta que pariu, velho. Moto velho da miséria. Vamos chamar o patrão. Sai dessa porra dessa moto aí, vai. Valeu, falou. Vai, na cara do caralho, tio. Ele deu um picudão em nós e roubou a moto. Mano, porra, vou ficar parado igual um trouxa aí, mano. Eu tenho que pegar a moto. Eu tenho que pegar o barco, caralho. Hein? Demorou. Fica cuidando da minha moto aí que eu já volto aí. Eu quero ver até vocês se empurrar, eu já fui e voltei tem já. Tem um trouxa indo com a bisa aí, vocês dão um burrão nele. Vai, Mandioca. Fica lá do outro lado da rua lá e para ele e pega a moto dele, pô. Vamos pedir a carona pra ele, viado. Quero ver se ele vai parar, ele vai passar por cima de vocês, mano. Você vai ver. Mas não vai ver. Caralho, deu uma bicuda, vou ficar parado com um trouxa lá, mano. Tem que ir lá pegar o barco lá no pier, velho. Quando ele parar lá. Lá no pier, mano. Guys, vamos pegar dinheiro aqui, mano. Vou pegar dinheiro aqui, tio, ó. Tá dando ruim aqui, hein? Eita porra! Ué? O que aconteceu ali, mano? Caralho, doido. Eita porra, chupa-cabra ali, vocês viram aí, irmão? Viu chupa-cabra ali, velho? Chupou os carros ali tudo, velho. Olha lá. Viu, mano? Tá ruim aquilo ali, cuidado aí, caralho. Quer tomar um chupão daqui a pouco, irmão? Cuidado aí, velho. Ixi, velho. Que bicho burro, velho. Aprendeu até o carro deles, olha lá, igual eles estão a pé. Ah, caralho, é muito animal, velho. Um lugar só, velho. Que esperto, cuidado aí.
Como é que é? Porra, ele trancou a moto. Opa, vem buscar nós aqui na rua. Deixa minha moto aqui, depois eu... Na onde? Na ponte aqui do... Puta que pariu, é sério que esse animal trancou a moto, que... mano? Pô, você tem certeza que você trancou a porra da moto? Você é um animal, hein, véi? Agora sua moto vai ficar na praça aqui pra alguém pegar, acho de boa. Pô, agora tem que ir correndo. Ah, não, velho, vou pegar um carro, velho. Tô com o barco aqui, Vai caber umas 30 pessoas aqui dentro. Tá, porra, barcão, velho. Eita, caralho. Na verdade, tá cheio de carro. Sim, pô, é porque. Ei, tá na estrada, não tá na estrada? É, tá. Então, é onde que ele fica, pô. É ali que ele fica, os carros, sabia não? Não, pô, tá com uns carros de no chão. É, os caras tá. Calma, depois a gente vai voltar pra pegar, calma, eles vão esquecer. Tô aqui na ponte. Eu tô voltando lá na pesca lá já, mano. Vai pra lá. Você tava aqui na ponte. Bem-vindo na ponte. Não, eu não. Desgrama, que demonstra, velho. Se isso aqui não der dinheiro, velho. Eu juro que eu, na moral, vou ficar lá, vou esperar um trouxa aparecer, eu vou dar uma bala. Não vou fazer esse troço à toa não, tio. Tem que dar dinheiro, mano. Olha só, até eu chegar naquele local, velho. Já volto com vocês aí, mano. Olha só como é que a primeira pessoa disso aqui, ó. Caralho, seu pau. Caralho, tio, paguei foi 170 mil nisso aqui, velho. Chamado de meia hora? Vamos ver. Já tô vendo a ponte, cadê você? Tá aqui, ó. Aqui no meio do mar, aqui. Você tá no... Como assim, tá no meio do mar, você é idiota? Aqui, ó. Aqui aonde? Tá indo pra aquele PR. Ah, não, que a gente tava. Jet, vocês caíram na água? Ó, tipo assim, o meu pegou um barco aqui, aí tava nós três, só que eu caí do barco, velho. Aqui, ó, vem vindo. Você tá me vendo? Eu acho que eu tô vendo, não sei se é o seu ou se é o meu. Não, eu tô chegando aqui, eu tô debaixo da ponte aqui já, ó. Tô vendo ela aqui. Pô, a ponte é bonita, hein, velho. Feita de concreto mesmo, ó. Aí. Eita, pô. Olha eu aqui, eu já tô aqui na parte da ilha aqui já, velho. Tô vendo ela. Já estamos chegando na. Pra sim, eu já tô passando, já tô indo lá pra pro local lá, velho, pia. Ai, já era, tio. Já era, tio, já tô indo. Você não é comigo não isso aí, velho. Uma pontizona, mano. Olha que top, velho, essa imagem, velho. Caralho, velho, só deve bater. Mano, olha aí, não mano. Tamanho dessa pontizona, velho. Já tô indo lá pro local lá, hein. É o local é. Ah, é, tem que pegar vocês, não tem o que fazer. Chegando aqui também. Vem, bandimula! Nossa, aqui não é que aquele barco tava. Aqui, caralho, aqui onde que tá aquele barco que, véi? Já falei pra ela vir pra cá na minhoca. Na minhoca? Já tá aqui já, ó. Já tem gente aqui dentro já do coisa já, véi. Vamos pegar aquele barco ali? Vamos pegar aquele barco ali? Senta aí, mula, vai. Tem como você. Não tem barco. Não tem? Tá me tirando. Tira. Olha lá, o barco lá vazou, porra. Quem de que é esse barco vermelho? É vocês? Não. Ó. Oh. Mentira, primo. Nossa, de sacanagem que esse barco aqui só cabe dois, velho. Com tanto banco. Não, vai dar que dá um jeito, tio. E aquele cara ali? Aí, e aquele cara ali, velho? Chega ali, buzina. Foi eles, fã. Oxi. Ó, oh, calma. Deixa eu ver. Opa. Cuidado aí, irmão. Tranquilo aí. Tá pegando muito peixe aí, irmão. Muito peixe. Caralho, tem um cara caído ali, velho. Tem um cara caído aqui, eu acho, velho. Eu vi. Cadê? Acho que ele roubou. Acho que tem um cara aqui, ó. Aqui, tem um cara caído aqui, velho. Cadê? Tava aqui. Tinha um corpo por aqui, ó. Procurar eu vi, mano. Tava bem aqui, tá achando? Ué, mas tinha um corpo aqui, mano. Você tá vendo coisa. Não, eu vi. Tá aqui embaixo na água, velho. Tá vendo coisa. Caralho, velho. Mergulha aí. Vai, pesca aí. Vai. Pesca aí, cara. Tem que dar dinheiro isso aqui, velho. Pesca o tucunaré. Pega logo o Marlin logo, velho. Marlin azul, mano. Vai. Pô, tá conhecendo. É uma sardinha, cara. Uma sardinha tamanho extraterrestre, vai. Marlin. Ô, merda. Tem alguma dessa aí não pra me emprestar? Outro peixe se afogando. Ué, mas cadê, mano? Você não pesquei, não? Foi? Ah, peguei. Aí, peguei um bacalhau aqui, velho. Peguei um bacalhau, hein. Dessa aí, ó, pra mim, pra tem aqui no... Ah! Malandro. Pega aqui, pega um aqui, ó, Pio. Pega aqui, ó. Tá aqui, ó, na frente aqui, ó. Peguei uma raia aqui, hein. Pega fala aqui. Fala aí, tá aqui no... Pega aqui a vara aqui, pô. Pra você pescar. Sai fora, tá metendo. Ué, você tá querendo, pô? Ô, velho. Ué, tem? Bota velha. Bota velha é osso, hein, velho. Sabe pescar, não? Caralho. Porra, peguei um tubarão, velho. Peguei um tubarão. Caralho, velho. Tô falando que eu peguei um tubarão, caralho. Depois você vai ver. Peguei um tubarão, tô falando que eu peguei. Então tá bom, ele tem 2 kg aí no tubarão. É fêmea, é filhote. Calma, tô pegando. Ó, oh, peguei uma aí porque não viu nada, velho. É, porque não sabe pescar, mano. Não sabe pescar é isso, ó.
Eu já peguei tá um tubarão, porra, bacalhau. Ué, agora eu vou pegar aqui. Deixa eu ver aqui que eu vou pegar agora. Aí. E aquele cara lá deve estar com peixe pra caralho, hein, mano. Peguei, não quer meter o louco nele, não? Cadê o Pio, velho? Cadê o Pio? Cadê o Pio? Tá armado aí, Pio? Tá armado, Pio? Porra, você é burro, hein, mano. Não presta, hein. Eu tô com faca. Peguei um salmão. Mano, aquele cara deve estar cheio de peixe já, velho. Não quer tentar pegar o peixe daqueles cara, daquele cara não, velho? Bora, bora, bora. É bom, é bom. Não, mas tem que ir lá uns três lá, não precisa de todo mundo não, aqui a gente vai ficar pescando. Guys, vamos pescando aqui, daqui a pouco eu volto com vocês, mano. Se eu acelerar, vocês caem na água? Deixa eu ver. Não cai não, né? Segura, tio. Segura. Ó, o cara lá, o cara tá voltando já, mano. Ih, o cara aí, mano. Quer pegar esse cara não, velho? Para do lado dele. Não. Vai dar ruim. Calma. Tenta armar. Pararinho. Bora pegar mais minhoca, né, irmão? Minhoca. Vou pegar minhoca nessa parada, tio. É, mano. Ah, não, mano. Vamos roubar ele, bora roubar ele. Não, porra, a gente tem que pegar minhoca depois, depois pega que a gente vai pescando. Depois que a gente vai pescando, sua mula. Caralho, tá. Ele convenceu o cara a voltar, mas se ele entrar nessa ilha, a gente pega as coisas dele. Nós dá um soco no cara. Eu tô louco, mas que tá, velho? Como é que vai render o cara dentro da água, mano? É, a gente nada. Chega lá, manda ele descer. Ele tá vindo pra cá, ó. Espera. Ele tá vindo pra cá, calma. Ele tá armado, hein, mano? Ele tá armado, você tem certeza? Fica pegando. Tô brincando. Me passa a faca aí que eu roubo ele. Eu duvido. Me passa a faca aí que eu roubo ele. Ele desceu. Cala a boca. Calma. Acho que ele tá querendo roubar nós. Vai lá, rende ele. Vai. Rende ele logo, vai lá. Eu vou matar ele. Já era, tiozão. Levanta a mão. Bora, cabeção. Eu vou te dar uma facadona. Sai da frente aí, seu bicho burro. Caraca, tem que. Ele tem alguma coisa aí? Tem uma coisa dentro do barco aí, animal? Dá uma olhada. Esse barco dele é alugado. Então ele deve estar tudo com ele, os peixes. Pega tudo. Mano, ele tem 106 minhoca. Pega as minhocas, a gente precisa. Pega tudo. Maluco, ficou 2 horas. Vambora. Eu peguei 107, ele pegou. Eu peguei 2 minhocas. Puta que pariu. Caralho, roubaram a minhoca do cara. Coitado. Roubaram a minhoca do cara, velho. Pô, vocês são trouxa, roubaram a minhoca, roubaram o barco e tudo do cara, velho. Eu tô com 107 minhocas. Não, vou repartir as minhocas aí, agora ele já pescou, deixa ele lá, mano. Eu sou braba, pode falar. Mas saltei o cara na faca. Você! Tinha 30 pessoas! Eu tô com 18 filé de peixe. Mas depois quem tava armado era eu. Eu acho que só tem esse local, mano. Mas a gente pica bem aqui, certinho, que dá pra ver tudo, tá ligado? Nossa senhora, é muita minhoca, velho. Vamos pescar, galera. Vamos ficar pescando aqui agora, velho. O cara vai ficar muito puto lá. Mano, até agora, como é que ele vai voltar? Porque ele vai ter que voltar a pé, velho. Ele vai ter que voltar a pé, mano. Ó, deixa eu parar. Caralho, velho. Não peguei nenhuma. Tem que ir, ó, o negócio que você falou aí? Olha debaixo da água. Bombo, caralho, velho. É sério. Eu vou pular. Se eu pular a torre, vocês vão tomar uma porrada, hein, tio. Você coloca a lente do seu olho aí. Deixa eu dar uma olhada. Cadê? Vê se tem bomba mesmo, guys. Tá, porra! Meu Deus do céu, mano. Nossa, é muita bomba. Nossa, é muita bomba aqui, velho. Se eu te dar no papo, mas tá desarmada, eu deixei desarmada lá na minha casa, lá no Vice. Tem certeza que tá desarmada? Tá metendo louco, hein? Tá metendo louco. E como é que você sabe? Você nunca tinha vindo aqui pescar? Eu desativei, mano. Você desativou o quê? Você é um merda, pô. Sabe de porra nenhuma. Eu vou lá, mano. Você desativou. A ilha é sua agora, pô? Isso aqui, ó. Limpar o peixe, ó. A gente vai ter que ir lá limpar o peixe, guys. Puta merda. Bora limpar os peixes. Cuidado com o cara lá, pode estar lá, o cara que a gente roubou ele. Nossa, se aquele cara tiver lá e com um amigo ainda, hein, vai dar ruim, velho. Vou dar uma olhada bem esbilhotada ali, velho. Que ele pode ter que falar pra polícia também, né, mano? A polícia pode estar aqui. Ou tá lá na entrada também. Deixa aqui, mano. Que se qualquer coisa eu venho pra cá e vazo, tio. Vamos ver. Tem nada aqui, não, tá de boa. Tem nada aqui, não. Só vamos limpar logo. Cadê? Vamos limpar aqui, guys. Tem que limpar o peixe, mano. Cadê? É aqui que limpa. Eita, né? Porra. É aqui, ó. Limpar o peixe. Vambora.
Vou limpar o bichinho. Usar a faquinha aqui, meu, pra limpar o peixe. Ficou maneirinho isso aqui, mano, ó. Agora a gente vai limpar o peixe e depois só entregar, velho. Tipo, tirando a espinha de tudo, tranquilão. Deixa eu ver, um peixe limpo, ó. Cadê o peixe limpo? Cadê o peixe? Limpar tubarão, vou limpar o tubarão aqui, essa mesa maior. Peguei dois tubarão, velho. Peguei dois tubarão aqui, só limpo o tubarão, ó. Então é tipo assim, cada mesa limpa alguma coisa, tá ligado? Ficou maneiro, gostei disso aqui, hein. Ficou maneirinho, só não quero tomar uma bala à toa aqui, velho. Ficou só olhando aqui, daqui a pouco eu volto com vocês, mano, ó. Ô, seu trouxa, você pescou o quê, mano? Você pescou porra nenhuma que você tá fazendo aqui? Todo mundo terminou? Terminou? Bora, rapaz. Vem, vamos pegar aqui a parada aqui. Cadê a rota? A rota aqui? Demorou, vambora. Tem que entregar 10 cidades de peixe, mano. Meu amigo, a gente vai ter que voltar lá pra cidade pra entregar esses peixes, velho. Nossa senhora, velho. Tirar aqui a âncora. Alguém vai vir aqui no barco? Cadê? Deixa eu ver onde que a gente tem que ir aqui. Nossa, tem que tá marcando ali na pontinha lá na água, velho. Eu vou pegar minha moto, tá ligado? Vou deixar esse barco aí, vou pegar minha moto. É, tem que ser, velho. Não vou portar doido, velho. Pô, minha moto tá lá na ponte, né, velho? Uhum. Putz, velho. Nossa, e agora? Eu vou ter que ir lá, ver se tá lá. Nossa, vou ter que voltar e chamar o mecânico pra consertar minha moto, velho. Que merda do caralho, velho. Vai, seu trouxa do caralho. É o trouxa. Ele tá perdendo velocidade, ó. A gente tem que parar de pegar muita... Ó, tá vendo aqui, ó. Se você pegar menos, vou ficar só atrás dele, ó. Porque a gente pega menos, ó. Se liga, ó. Que é a matemática pura, ó. Física de quântica, ó. Pegando vácuo, pegando vácuo, tá vendo? É, chega muito rápido nele, ó. Se liga, ó. É tudo vácuo, ó, isso aqui, ó. Ó, como é que eu faço? Aí, eu passei. Aí, mas já passou de novo, ó. Passei ele agora. Ó. Ó a briga. Ó. Fala com ele no rádio que caiu um negócio dele atrás. Fala. Ô, caiu um peixe ali, ô, Snide. Olha o negócio seu atrás aí, tio. Caiu, tio. Manda ele virar pra trás e frear, porra. Olha lá atrás, lá, os caras lá. Freio, né? Valeu, trouxa. Por que você se jogou da água, idiota? Eu caí, tipo, sem querer. Meu Deus, minha moto ali. Safe. Deixar o barcão aqui trancadão. Aí, e o barquinho, hein? Vambora, vamos fazer entregas. Agora a gente vai ficar rico, hein, mano. Pela demora que é pra pegar esses peixes com esses negócios, véi. Rápido, mula, rápido. Nossa, é muito longe pra entregar, véi. Mano, tá 8 km daqui pra entregar o peixe, véi. Não, dois, um tá armado. Vambora, guys. Tem que ir lá nesse local pra entregar, velho. Que merda, velho. Não, tem que dar muita grana isso aqui, velho. Não tô brincadeira, não, velho. Se isso aqui der pouco dinheiro, eu vou ficar muito brava, velho. Você não sabe o trabalho que é pra fazer isso aqui, velho. É, peixe? Ah, mas peixe não dá muito dinheiro, mano. Tem que dar, velho. Peguei tubarão, peguei peixe espada, velho. Isso é caro, esse peixe, velho. Não tem esse papo, não. Você acredita que eu também tenho que entregar dentro da água, velho? Que isso, mano? Eu tenho que entregar dentro daquele barco lá, guys. Uma entrega de peixe. Nossa, mano. Vamos tentar entregar lá, velho. Vamos ver o que vai dar. Que isso, doido. Vou ter que ir nadando até aquele lugar ali, velho. Deixa aqui. Mano, isso tem que dar muita grana, velho. Na moral, velho. Os caras estão roubando lá, velho. Não sei o que tá acontecendo, velho. Se isso aqui der menos dinheiro do que aqueles caras estão fazendo lá, eu vou ficar muito irado, velho. Boa. Pegou os caras lá, tio. Chegando, hein. A gente vai ficar rico, papá. É aqui, ó, aqui que é pra entregar, tiozão. Mano, a parada é começar a pescar, velho. Você é louco, tio. Só achei pão com ovo, roupa, canavete. Ah, velho, na moral, velho, não tô acreditando nisso, não. Mano. R$920, velho. Nossa, onde que é o. Ah, vai pra casa do caralho, mano. R$920, mano. Tem um cara morto. Porra, R$920 isso tudo, mano, que a gente fez? Muito merda, velho. Porra, tá de sacanagem, eu peguei tubarão, peixe espada, eu vou ganhar R$1.000, mano. Tô aqui nessa cena aqui. Ah, tá de sacanagem, mano, você dá de brincadeira, velho. Porra, fiz esse monte de troço pra ganhar nada, vamos começar a roubar mesmo, que se dane, velho. Porra, troço de trouxa do caralho. Vocês estão indo pro norte? Não, demorou, velho, tá doido. Ó, tem um cara. Vamos voltar lá que eu vou encontrar eles lá na frente lá, guys, calma aí. Tá não, velho, porra, passei o tempão, velho, pra pegar essa porcaria. Pra ganhar R$900, mano, parece que é idiota, velho. Ô, Caveira. Já volto, mano. Atualiza, onde vocês estão? Atualiza. Eu tô aqui, ó, na parte do deserto. Ô, esquisito, nessas ruínas do deserto, saca? Eu tô aqui, eu tô na parte do... da antiga favela, perto aqui. Aeroporto do Trevo, posto de gasolina. Tô indo. Tá no posto de gasolina do aeroporto do Trevo?
tô vendo um monte de movimento seu, velho. Caralho, vai dar ruim isso aqui, guys. Os caras estão sendo perseguidos lá pelos caras que eles pegaram o carro, mano. Vambora, vambora, vou tentar ajudar, velho. Ixi, os caras lá, os caras. Esses carros é vocês, né? Esses carros é vocês, né? É eu aqui, ó. Vai lá, pode desmanchar. Vambora. Esses caras lá, mano. Caralho, aquele carrão ali, bugatão, velho. Quer dizer, tem que dar dinheiro, hein, tio. As motos vindo atrás, de segurança. Cara, tiro na cara, não tem condição isso. E ele tomou o tiro e vazou? Conseguiu vazar? A cara, conseguiu fugir. Mas ele tava de quê? De moto? Mó de trilha, só pulando as montanhas tudo. Tá, porra! Eles vão... É! Se tomou tiro, eles vão pro hospital, você sabe, boa, né? Boa ideia. Vamos dar uma olhada, ver, pegar eles lá. Ver se vai dar mais dinheiro que o meu negócio. Vamos jogar até esses peixes fora, velho. Vai pra casa do caralho, mano. Também, porra, 55 mil esse carro, mano. Porra, mano, é foda não bugar. Puta que pariu, velho. Bugatti do Paraguai, mano. Porra, Bugatti é esse, velho? 55 mil Bugatti pra desmanchar, velho? Meu Deus, quer matar, demônio? Vai pro hospital, qual que é... Que é, melhor ir pro hospital direto aí, hein? Pegar o cara lá, hein? Vai pro hospital. Qual que é o hospital, cara? Vai. Vambora, guys. Vão atrás, polícia, mano. Polícia, eu vou trocar de... Polícia? É, vai embora. Qualquer coisa... Ih, cuidado aí, para desse carro daí, então. Eu vou chamar atenção pra mim, não tenho nada aqui não, pode ir. Tem o que aí no hospital? Eu vou buscar uma robozona ali. Quatro varas. Tá meio bagunçado. Caralho, tem tanto jogo assim, mano? Quatro varas, mano. Tem quatro varas aí, velho? Que porra é isso? Debaixo da cama aqui, ó. Os caras estão tudo debaixo da cama. Não entendi, mano. O que você falou que tem aí, animal? Tem quatro varas, pô. Vara? É, vara. Ih, que informação de merda é essa? Quem quer saber de vara, mano? Porra, senta em cima, caralho. Fala merda aqui, pra tá porra. Acho que é polícia, seu... alguma coisa, mano. Exato. Passou uma em direção à praça aqui, velho. Eita porra! Eita caralho, velho! Eita porra, mano! Parabéns aí, irmão. Tem uma Taiga ali que acabou de quebrar a linha, quem é? Cadê o cara? Ele vazou? Tem um cara aqui que acabou de quebrar uma Taiga ali, velho. Não é eles, não? Não era ele, não. Não era ele, não. Os caras vão matar um cara aqui dentro, galera, do hospital. Para. Ixi, vai dar ruim isso aqui, guys. Vou fingir que eu vou ser atendido aqui, tá ligado, velho? Os caras vão pegar um ali, velho. Se liga. Mestre, deixa ele aqui, tio. Aqui, solta ele aí, pô. Solta ele aí. Que porra é essa, velho? Solta ele aí, tio. O cara pegou o cara aqui dentro, velho? Tá, porra! Já era, daqui eu vi um... Não dá tiro, não dá tiro. Lá no norte. Lá no norte. Que isso, mano. O que tá acontecendo aí dentro, velho? Nada não. Sai. O que tá acontecendo aí, tio? Eita porra, velho. Que é isso, velho? Mete o pé, mano. Ô, Alex, você vai lá? Tá, porra, pegaram o cara lá dentro. Eu só tô fingindo que eu não sei de nada, velho. Vambora, todo mundo. Tá, porra, velho. Caralho, velho! Cadê? Mais um aqui. Tá, porra. Porra, seu carro tá preto agora, velho? Troca de cor, pelo amor de Deus. Todo mundo vê esse carro no crime. Caralho, pra mim esse carro tava preto, velho. É, pra camuflar. Vambora. Já passaram o cara lá dentro. Ah, em geral? Resolve seu bagulho. Não. Vai, favela aí. Esse carro seu deve tá fitado pra caralho, senão que eu trocar a cor dessa porra. Vou trocar agora, vou te deixar na favela e vou ir lá trocar. Tá, tem que tirar essa roupa do caralho, filho, já era. Relaxa, filho. Tô na guarda. Aí. Cadê o litro, seu? Safe do safe, tranquilamente, cara. Foi passado lá, mano. Nunca mais faço pesca, velho. Nunca mais testo nada nessa porra, não, velho. Eu só me ferro, mano, tá ligado? Quando eu vou fazer as paradas, velho. Nunca dá dinheiro de boa. Meu Deus, mano. É osso, velho. Os caras tão chegando aí, mano. Caralho, tanto de... Ué. Não era carro de taxista? Por que vocês compraram? Eu já tinha, né? Do nada todo mundo tinha, né? Eu já tinha. Aí, quebra mesmo. Quebra as paradas da favela mesmo, seu animal. Não, eu não tinha. Eu já tinha, tá doido? Já tinha, né? Cara, acho que os carros dos caras ficou maneiro, branco, né, velho? Carro de trouxa do caralho aí, ó. Pronto. Vai pra casa do caralho, tio. Meu carro, doido, apagar, meu irmão. Apagar o caralho, tio. Valeu, falou, tio. O cara vem me pegar. O cara vem me pegar. Que isso? Que isso? Para de dar sorte. Porra. Cara. Esse idiota, caralho. Me pegando do nada ali, velho. As ideias, velho. Ah, o carro também, isso. Já volto aqui, calma aí.
E aí, você e aí? Você vendeu os peixes lá, ou... Pô, você quer pescar mais, mano? Parece dar muito dinheiro, né? Não. Você vendeu? Você vendeu o seu? Vendi. Ai, 900 vendi. Conto, mano. Que troço 102, de idiota 102, do caralho, velho. Gastei 170 mil na porra do barco, mano. Quanto? 170 mil no barco. Puta que pariu. Como que eu vou recuperar esse dinheiro, velho, agora? Ué? Oxi. E agora, como é que eu vendo aquele barco? Alguém quer comprar o barco? Vende aí. Ah, quer não, comprar o barco de mim, mano? Te vendo por 180, vai. 130. 180, pô. 180 pra você. 100 calças agora. Ah, mas aquele barco lá pode ser usado pra outras coisas. Pra também, invadir, né, os alemães. É, invadir, pra botar as coisas. Só cabe dois naquele barco, pô. Vai deitar de pé. Deitar de pé. Trouxa, velho. Eles lá na casa do caralho pra ganhar 900 conto, velho. Só que eu gastei de gasolina aquilo ali, velho. E minha moto tá lá parada na ponte ainda, velho. A minha também. É, a culpa não foi minha, não. Foi não, não foi não. Machado, né? Já tá na água. E esse caramba, idiota aí, mano, com essa cabeça de ovo aí. De ovo? É o olho vermelho, o olho vermelho. Quem gosta de mim, hein, patrão? Caralho, é tu, véi? É eu, cara. Meu Deus do céu, véi. Ah, é, vai ter que refazer tudo de novo esse idiota aqui, né? Não, agora vai dar, agora vai dar. É, mano, você meteu o louco, né, velho? Demorou 200 anos pra fazer a parada, agora é isso aí, mano. Não, mas não foi culpa minha, não, eu tava com a... Foi não, foi minha culpa. Depois da palestra, eu boto aí. Depois da palestra, foi no médico. Abaixa aí, por favor. Não, até o caralho. Não, já tô de máscara. Posso ver, vai tomar uma porretada quando começar a falar e vou fazer. Mas, a parada. É, patrão, olha, olha. Um bandido, hoje? O cara não olha pra foto. Ah, hoje, pelo hoje, menos umas duas vezes mais, né? Você vê que só, se... Só a parte qual... A bora parte fazer as perguntas pra só a parte que você errou. Você vai fazer de novo. Faz as perguntas pra ele. Faz as perguntas. Você errou todas as partes, filho. Ah, tem uma. Ó, a parte da pergunta, eu acertei duas e errei. Não, você errou 3, 4. Vem com esse papo, não. Não, que isso. Ô, Jamaica. Tifo, quantos tifo deu? 5, pô, deu 5 tifos. Cara, é bom, cara. Caralho, ele nem é burro, não. O cara falou 3 vezes, ele falou que é 5, mano. Ele falou 5. Já passou. Não, falou. Meu Deus do céu, velho. Ele falou 4, mano. Ele falou tifo, quantos tifo deu? Então é 4. Exato. Então é 3, sua mula, não é 4, não. Arrombado. Parece que é burro, mano. Só tem um moleque animal, velho. Caralho, dá não, velho. Muito moleque burro aqui, guys. Deixa aquele like, serve o canal, ativa o sininho, mano. Essa parada do peixe me quebrou, ô, patrão, mano. Que é, velho? Salário. Que salário, moleque? Não recebeu salário, não. Não, você recebeu, não. O pagamento foi todo naquele mundo... dia, velho. Você não mas tava todo aí? Todo mundo recebeu salário, eu não recebi. Eu sou o que mais trabalha aí. Mas que trabalha. Mano, eu quero saber o seguinte. Só uma coisa aqui. Ah, esse mamador do peu me passou quase 700 mil, eu quero saber o que ele tava lavando aí, porque eu não entendi. Caixa 2. Eu vendi 2.300. Vendeu, né? Mentira, caixa 2. Tipo, vou dar uma olhada nessa parada aí depois. Deixa eu ver quanto dinheiro que a gente tá aqui. Isso daí, ele tá... Pode crer, depois eu te dou o pagamento lá, mano. Dá porra nenhuma, valeu, seu trouxa, valeu, do caralho. É nóis, vou te pagar daqui a pouquinho aí, seu cabaço. Vai ficar sem dinheiro isso sim, mano. Trouxa do caralho. Cala a boca, bom de arrombado do caralho. Fica me seguindo aí, vai. Bando de trouxa, isso, segue, vai. Segue o mestre, vai, seus trouxa do caralho. Segue, isso. É, meu carro é nitrado. Pode crer, mano, vocês são gente boa, é nóis. Bando de trouxa. Vou não, vou voltar pro céu, animal. Oxe, patrão, valeu, falou. Vai voltar, claro.